Severina Nascimento. Ô, Severina, João Bidu, meu power, me liga urgente, por favor. Mas como eu vou te ligar, Severina? Você não mandou o número, minha querida. Sou Bidu, mas nem tanto, né? O que será que o João Bidu almoçou? Quem pergunta é a Cati Churros. Olha, hoje, por exemplo, eu almocei feijão com carne seca, tinha mais alguma coisinha, arroz, evidentemente, tinha couve, tinha também torresminho. Agora, o importante é a salada. Olha só a minha salada, que é quase todo dia assim. É, alface ou almeirão ou chicória, porque eu gosto de coisa amarga, coisa ardida, né? Quando tiver rúcula, agrião também vai muito bem. Aí temos tomate, não tem um dia que eu não como sem tomate, cebola, pimentão, cenoura, hoje não tinha rabanete, mas eu também costumo comer, ainda mais repolho cortadinho, é? Exatamente. O Márcio Álvaro. João Bidu, você tem problema no sexo? É por isso que coloca com tanta ênfase esse assunto? Só me responda. Ô, Márcio, na verdade eu tenho, devo confessar que eu tenho, né? Então, quando eu tinha lá meus 20, 30, 40, 50 anos, eu falava pouco de sexo e fazia muito sexo. Mas agora, perto dos 70, eu inverti. Eu falo muito e faço pouco, tá certo? Quando ainda existe amor, quando existe atração, dá pra contornar, né? É, contando até 10... mandando umas DRzinhas da vida, né? Vamos discutir a relação aqui, vai daqui, vai dali. Eu acho que vale a pena você investir nisso, tá certo, minha querida? Obrigado pelo lindo, hein, Patrícia? Você viu? Aquele dia me falou, ô, seu velho feio. Velho feio, somente a Edna que tinha. Só que agora a Patrícia tá aqui pra levantar o meu astral, pra levantar, melhorar o meu ego, né? Marcel, um abraço pra você também, meu querido. Boa sorte, fuma menos, hein? Cuidado com esse cigarrinho aí, hein? E a Carol, hein? Na minha época, gente, o João Bidu era um pouco mais tranquilinho. Ô, Carol, por quê? Você acha que eu tô muito assanhado ultimamente? Será que é por causa da idade? A gente vai envelhecendo, fica mais assanhado? Ou porque era outro tempo, né? Conforme vai passando o tempo, a gente vai mudando, vai se amoldando, a juventude tentando se amoldar, né? Qual Edna que me ama? Não é só Edna, não. Tem muitas outras que me amam aí, apesar da minha feiura e da minha velhice, sabia? Cheguei quebrando, nana. Cheguei quebrando tudo. Gravando. Usa aquela, o comprimidinho azul lá, o genérico que é mais barato, tá certo? Pra ver se esquenta um pouquinho aí esse canceriano, porque desse jeito vai ficar difícil, não é? Toda, mas é que fiz toda, meu dia, alê, Ludmilla, cheguei, nananana, cheguei quebrando tudo. Você partiu meu coração, ai meu coração, mas meu amor não tem problema não. Agora vai sobrar então, um pedacinho pra cada esquema.